Que a oposição não tenha dois terços. E acredito que não terá. Estou confiante, vamos ganhar, vamos barrar o golpe e fortalecer a democracia. Muita emoção aqui no acampamento da resistência. O presidente Lula fala nesse exato momento para milhares de brasileiros que vieram de todas as partes do Brasil para lutar pela democracia, enfrentar o golpe, barrar a oposição que tenta tomar a todo custo o governo da presidenta Dilma Rousseff, eleita por 54 milhões de brasileiros. Eu quero terminar dizendo para vocês, para eu chegar a presidente da República, eu perdi 3 eleições. E cada uma que eu perdia, eu ia para casa lamentar. Agora, se o seu Temer quer ser candidato, não tenta através de um golpe. O presidente colocou muito bem. A gente tem esperança. E a esperança sempre vence o medo. A esperança vai vencer esse golpe que querem dar na democracia, nas conquistas dos movimentos sociais. Porque o Brasil não quer um vice-presidente canalha, sem vergonha, como a Eduardo Cunha. É aqui que a gente renova as energias. Foi daqui que nós saímos para esta outra tarefa lá na arena parlamentar. Sem as ruas, não há vitória. Firme na luta, como diz Luciana Santos. Vamos para a batalha e vamos vencer.